Fala galera, beleza? Aqui é o Dedetã, que sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez, galera, estou trazendo para vocês mais um jogo diferente no canal. Essa não vai ser uma série, galera, é só para mostrar para vocês basicamente como é esse jogo. Galera, esse jogo é muito divertido. Você pode estar descobrindo que pode estar vindo aqui naquelas caixas do Clash Royale, beleza, galera? E não se esqueçam de deixar seu like, beleza? Que eu posso estar trazendo mais, né? E galera, esse jogo é muito legal. Você pode estar baixando na Play Store. E é basicamente como? Tem todos os baús do jogo. Só que a diferença é que é em inglês, beleza, galera? Aqui temos 66 cartas que a gente tem que ganhar. 0/66. Eu não tenho. Eu tô com 0 porque eu nunca abri. Mas eu já baixei. Beleza? Então, galera. A gente vai estar abrindo aqui umas caixas. 4 caixas a gente vai abrir. Vamos começar aqui pelaquelas duas. Vamos abrir 3 de cada, beleza? Não. Duas melhor. Duas é melhor. Duas de cada. Essa caixa aqui é aquela que vem duas, beleza, galera? Que você pode estar esperando 3 horas. E vamos abrir, beleza? Vamos ver o que vai cair. Se vai cair alguma carta boa. E ela tem propaganda, esse que é ruim, beleza? Tá, bora abrir aqui. 22 de gold. Flechas. Goblins. E mini P.E.K.K.A. Beleza. Vamos abrir novamente essa caixa. Vamos lá. Cavaleiro. Flechas. E bombardeiro. Beleza, galera. A gente já abriu essa daqui, já temos 5 de 66. Beleza, aqui é a arena, vou colocar de elixir. Boa, galera. Agora a gente vai estar abrindo o baú da coroa, beleza? Que você, se você, quando, o baú da coroa é aquele que você, quando você consegue 10 coroas de vitória, você pode estar abrindo ele, beleza? Então bora abrir ele aqui, duas vezes novamente. 141 de gold. 10 goblins lanceiros. 8 bombardeiros. Uma cabana de goblins e fireball. É, não foi tão ruim não, mas temos aqui 8 cartas agora. A gente tem que ganhar 66, beleza? Depois a gente, no final do vídeo a gente vai abrir uma essa última aqui, beleza? Tá, agora a gente vai abrir aquelas que, tipo, você, quando você ganha uma partida, você upa. Ou você ganha um baú e espera mais 3 horas, beleza? Vamos abrir 2 desse daqui. 2 goblins e 1 cavaleiro, beleza? Dá pra gente upar esse daqui. Dá pra gente tá aumentando o nível deles, beleza? Boa, nível 3, os nossos goblins. Os bombardeiros, vamos upar ele aqui, nível 3 também. Os goblins normais, eu vou upar também. Boa, galera. E cavaleiro também, tem como upar ele. Só dá pra upar uma vez, então ele tá no nível 2. E o último é as flechas que dá pra gente upar, galera. Beleza, beleza. Nível 2 as flechas. Galera, esse aqui não é um tipo de hacker. Não é não, é só um simulador de caixas de Clash Royale. Não interfere no seu Clash Royale, beleza, galera? Esse aqui é só... é outro tipo de jogo. Tá, agora a gente vai abrir um desse baú que eu não lembro o nome dele. Beleza, vamos abrir 3 vezes também. Mais 63 de gold. 5 goblins. 4 arqueiras. Mais uma cabana de goblin. E pronto. Vamos abrir de novo. Oh, e a propaganda, galera. Esse que é ruim do joguinho. Por causa das propagandas. Tá, bora abrir aqui. Mais 7 goblins lanceiros. Mais 2 arqueiras. Uma mosqueteira, ganhamos mais uma, que é rara. Boa, galera.
Agora a gente vai abrir esse baú aqui também, que eu não lembro. Esse aqui a gente vai abrir só uma vez, beleza? Um cavaleiro, uma fireball e os esqueletinhos. Os três esqueletinhos. Agora esse daqui, beleza? Sete. Dá pra vir sete, mano. Boa. Bombardeiro, mini peca, mosquiteira, gigante, que eu não tinha gigante, ganhei logo dois. Cabana de goblins, fireball. Bora ver o que vai ganhar agora. Olha, barril de goblins, galera. Boa. Temos aqui 13 cartas, são 66. E galera, essa parte de baixo eu só vou abrir amanhã, talvez, se bater a meta de likes, beleza? Mas hoje eu vou abrir essa daqui. Amanhã eu vou abrir de novo essa daqui, beleza? Pode ser uma suposta série no canal, se vocês apoiarem. E beleza, vamos abrir esse baú que tem 9 cartas. Nossa, ganhou muito gold. Vamos ver. Minions, que é os servos. Horda de servos. Mortal. Foguete. Cabana de goblins, mas príncipe, eu não tinha príncipe. Boa. Mini P.E.K.K.A. Canhão. Eu esqueci esse daí, mano. Não, esse daí não é o Zap. E bora ver agora o que vai ganhar aí. Os bárbaros, mano. Ah, fiquei chateadinho agora. Nossa, galera, a gente ganha muito ouro. A gente pode estar trocando aqui a arena que vocês quiserem. No caso, eu vou colocar aqui a minha na última, que eu acho que fica mais da hora. Arena lendária. Aí, galera, ficou mais da hora. Vamos abrir de novo o último baú que a gente vai abrir, que é esse daqui. Pode vir uma lendária, não sei se pode vir. Tá muito mais gold. Eita. Comer ou. Beleza, galera. Vamos esperar aqui o negócio aparecer. Esse que é ruim, galera, do joguinho. Mas, tirando isso, esse joguinho é muito legal. Bárbaros. P.E.K.K.A. Eu não tinha. Não, tinha. Não lembro. Nossa! Dark Prince. Que da hora. Mais goblins. Canhão. Mosquiteira. Arqueiras. Gigante. Nossa, ganhamos outro gigante diferente. Bora ver agora o último e Tombstone. É, galera, dessa vez não veio muita sorte. Tirando esse o príncipe, que é muito da hora. Tá, a gente pode estar upando aqui. Não sei se a gente ganha dinheiro, mais dinheiro upando.